Gaúcho de motocross na cidade de Maratá. No dia 8/3/2009. Cidadezinha com as curvas sinuosas, porte de entrada. Aqui é a entrada do evento. Já se ouve alguns barulhos. Alguns pilotos chegando. Aqui é uma visão geral do local onde vai ser feita a prova. Lá ao fundo, se notarem a pista, atrás daquele pavilhão, já tem bastante gente. Promete ser um evento grande, muito grande.